Eles professaram o Evangelho, perguntamos a todos eles, por que você quer ser candidato? E foi assim que ocorreu. E a Bíblia diz, quando a Deus fizer um voto, cuide para que cumpra, porque Deus não se agrada em sacrifício. Por isso, eu gostaria de, nesse momento, convidar o pastor Roberto a fazer uma oração, porque assim como foi o batismo de Jesus, em que o Pai, o Filho e o Espírito Santo se manifestaram, da mesma forma que esse batismo, que o Espírito Santo de Deus seja bem-vindo nesse batismo e que a glória do Senhor se manifeste, porque isso aqui é uma demonstração de que no mundo espiritual eles estão declarando que eles querem de fato estar ao lado do Cristo. Estão cansados e sozinhos caminha. Meu coração será Adrian. Você aceita o Senhor Jesus Cristo? Você crê no Senhor Jesus Cristo como o único, suficiente salvador da sua vida? Sim, creio. Eu, como ministro do Evangelho e autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a igreja diz... Amém! Aleluia! Graças a Deus! Totalmente teu, tudo coopera para o meu bem. Eu choro, mas o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Ei, estou firmado. Sempre teu altar.